400 dias de governo. Em cerimônia no Palácio do Planalto, o presidente Jair Bolsonaro e ministros fizeram um balanço do período. E o presidente disse que é possível mudar o destino do Brasil. Na cerimônia foram assinados vários atos, entre eles o que propõe a regulamentação da mineração e geração de energia elétrica, garimpo, agricultura, pecuária, extrativismo e turismo nas áreas indígenas. De acordo com o governo, nessas áreas, o garimpo só poderá ser exercido por não indígenas se houver consentimento dos índios daquela região. As tribos brasileiras terão o direito de escolher como qualquer cidadão brasileiro. Como é que será gerida a sua riqueza e o que será obtido em proveito exclusivo daquela tribo naquela área, com uma decisão absolutamente independente de cada tribo brasileira. Outro texto prevê a extinção de 300 decretos para facilitar a legislação. Desde o início do governo, 2.300 decretos já foram revogados. O presidente Jair Bolsonaro falou sobre as mudanças que estão ocorrendo no Brasil. 400 dias... do nosso governo. Confesso, foram dias seguidos, ininterruptos, de muita tribulação, sacrifício, empenho, dedicação, mas com um grande time do meu lado, os nossos ministros. Um outro decreto assinado durante a cerimônia prevê a criação do programa Mais Luz para a Amazônia, que tem como prioridade levar energia elétrica para escolas, postos de saúde e famílias de baixa renda que vivem em assentamentos rurais, áreas indígenas ou quilombolas da região. Serão investidos mais de 2 bilhões de reais em energia renovável para atender essas áreas isoladas até 2026. Beneficiando mais de 300 mil brasileiros. Na área de ciência e tecnologia, foram assinados ainda decretos que prevêem a promulgação do acordo de salvaguardas tecnológicas entre o Brasil e os Estados Unidos sobre o Centro Espacial de Alcântara, no Maranhão. O acordo vai permitir a exploração comercial da base de Alcântara, que deve receber investimentos em infraestrutura para começar a operar. Logicamente, você vai ter muitas empresas participando, não só na construção da infraestrutura dentro da área do centro, propriamente dito, né, onde fica o controle, as bases, as plataformas de lançamento, mas também no entorno, né, vai precisar de estradas, vai precisar de uma melhoria daquela infraestrutura para o início das operações do centro.